What's wrong, Michael? I don't know if I should tell you this, but I don't know who may be listening. There may be a group of people. They want to get rid of me. They don't want me here anymore. I don't understand. What do you mean? Talk to me. I can talk about it over the phone. I don't know what's going to happen, but I just feel to myself, only God knows. Who could do this? It's not the government. It's more than the government. But I don't know how to die. I don't care. They can kill me. I don't even care my life anymore. I just want my children to be okay. My angels to be saved. Michael. Então, em meio a esses últimos acontecimentos aí no caso do Puff Daddy, começou a circular várias teorias da conspiração, e uma delas é sobre a conexão dele com a morte do MJ, o Michael Jackson. Eu vim trazer esse vídeo resumido para vocês saber qual é a origem dos fatos. Fica até o final se quiser entender tudo. Deixa o like para fortalecer, se inscreve se não for inscrito e ativa o sininho para esses vídeos chegar na hora para tu. Agora pega a visão. We're listening to Mike right now. Obviously, you know, this is a really sad time right now, but we're celebrating his life. Your thoughts right now on the situation and the timing of this tragedy? Yeah, I mean, you know, he's just somebody that changed my life. Então, a teoria sobre essa estranha conexão do Diddy com a morte do Michael Jackson começou a viralizar em 2024 mesmo, há alguns meses atrás. Tudo por conta da conexão entre o Diddy e seu chefe de segurança, Fahim Mohamed. Fahim Mohamed foi uma das últimas pessoas a ver o Michael Jackson vivo. Ele também era chefe de segurança do MJ na época da sua morte. E de acordo com os documentos aí do processo do produtor Lil Rod, que acusou o Diddy de assédio sexual e esse Fahim Mohamed, que é referido como Mr. Mohamed, era um cara conhecido por ter o poder de fazer com que problemas e as pessoas desaparecessem. Na verdade, ele tinha conexões com as autoridades policiais e que o Puff Daddy e sua equipe sempre ligavam para ele quando se envolviam em algum problema policial em Miami e na Califórnia. Então, além dele ter contato com a polícia na Califórnia, ele tinha na Flórida, em dois estados. O produtor Lil Rod diz que em 2022, o Diddy, seu filho e um amigo chamado G estavam no estúdio de gravação, depois rolou uma treta e esse amigo acabou sendo baleado no banheiro. O Fahim Mohamed usou suas conexões com a polícia de Los Angeles para encobrir o tiroteio. A polícia passou horas no local e no final não houve consequências legais para o Puff Daddy graças ao Fahim Mohamed. Num dos processos aí do caso do Puff, apareceu várias evidências que o rapper dirige uma operação de chantagem sexual na indústria da música há mais de 30 anos. O que descobrimos nesse processo é que o Fahim Mohamed, seu chefe de segurança, antes de trabalhar para o rapper, fez parte da nova equipe de guarda-costas que protegeu o MJ nos seus últimos dias. Ele realmente foi uma das primeiras pessoas a ver o Michael Jackson sem vida. No dia que o MJ morreu, o Fahim chegou na casa por volta do quê? Pouco antes do meio-dia, e ficou até o quê? Meio-dia 10, fazendo a sua verificação de rotina. Depois ele saiu para o banco. Ele ficou uns 12 minutos fora e logo recebeu uma ligação do assistente pessoal do MJ, Michael Amir, que pediu para ele voltar e ir imediatamente para a casa do Michael Jackson, pois tinha recebido uma ligação do médico Conrad Murray que o cantor teve uma reação ruim. Fahim foi até o local e o Michael já não estava mais vivo. Ele levou os filhos do cantor para a babá deles, testemunhou a chegada dos paramédicos e foi isso. Na teoria, nesses 25 minutos que ele esteve na casa, talvez o Fahim fez algo para acabar com a vida do cantor, como por exemplo, ajustar o rolo do Propofol para que ele começasse a pingar mais rápido. É muita coincidência o Michael Jackson ter parado de respirar exatamente durante o tempo que o Fahim estava na casa. O médico Conrad Murray estava no banheiro ao lado que da porta do quarto do Michael quando o cantor parou de respirar. Ele praticamente deixou acesso livre para qualquer pessoa com a chave da porta entrar, e um chefe de segurança com certeza tinha essa chave. Durante esse tempo no banheiro, Conrad
Eddie Murray ficou no telefone por alguns minutos, os mesmos últimos minutos de vida do Michael Jackson, e o médico ficou falando com algumas pessoas, e boa parte desse tempo ele perdeu conversando com um paciente lá chamado Robert Russell, que estava se recuperando de uma cirurgia cardíaca feita pelo Conrad. Ele estava ameaçando o médico com uma ação judicial, pois ele tinha sido abandonado depois que ele foi contratado pela equipe AD Live, a mesma produtora de shows que estava responsável pela turnê This Is It, do Michael Jackson. Enquanto ele falava ao telefone com a sua namorada, o médico saiu do banheiro e já encontrou o MJ morto. Ele tentou reanimá-lo, mas foi tarde. Esse 45 que o médico ficou no banheiro foi tempo suficiente para alguém entrar no quarto e mexer no equipamento intravenoso, permitindo que o propofol fluísse livremente para as veias do cantor e causasse uma rápida parada respiratória. Essa pessoa pode ter sido o Fahim Mohamed, segundo a teoria, e dizem que esse pai ele era um agente federal trabalhando para o governo. Atualmente ele é o tal cara da limpeza do Puff Daddy, não só o guarda-costas. As imagens de vigilância da casa foram perdidas, então nunca saberemos qual foram as atividades do Fahim na casa. Quando o Fahim Mohamed trabalhava pro Michael, ele era jovem. Tinha o quê? 19, 20, 21 anos, isso lá em 2009. Só que antes disso, em 2008, ele tinha acabado de se formar com bacharelado em administração em empresas com concentração em imóveis e marketing. Na sequência, ele se tornou motorista do MJ e logo virou chefe de segurança. Como um jovem de 21 anos, formado em administração em empresas, sem experiência anterior em segurança, se torna chefe de segurança de uma das maiores estrelas do mundo. Será que ele já tinha contato com as autoridades naquela época e foi colocado naquela posição para monitorar o MJ de perto? Desde 2008, o MJ reclamava do seu novo grupo de guarda-costas, pois não conhecia ninguém e se sentia mantido como refém. Os dois guarda-costas que ele confiava não estavam lá quando o cantor morreu. Ele ficava ligando pros caras, implorando para eles ficarem com ele em Los Angeles. Ele realmente não estava confortável sob a supervisão do Fahim Mohamed. Fahim Mohamed foi a quarta testemunha a depor no julgamento do médico Conrad Murray, que foi acusado de homicídio culposo pela morte do MJ. Conrad Murray não era o médico de longa data do Michael Jackson. Na verdade, ele começou a cuidar do cantor mais ou menos ali na mesma época que o Fahim foi promovido a chefe de segurança. Ambos estavam trabalhando juntos, será? Eu vi aqui uma teoria bem ridícula. Alguns sites e alguns vídeos disseram de que o Fahim Mohamed é o irmão mais novo do Amir Mohamed, que foi a primeira pessoa apontada como assassino do Notorious B.I.G. Isso segundo as investigações do Russell Poole. Por que o Puff Daddy estaria andando com o irmão mais novo do assassino do seu primeiro grande astro, Notorious B.I.G.? Não há dúvidas que a Bad Boy Records se tornou mais relevante após a morte do Notorious B.I.G., e o Puff Daddy capitalizou o máximo disso, como o próprio ex-presidente da gravadora já disse. Antes do B.I.G. morrer, o Puff estava aqui em segundo plano, depois da morte ele se tornou à frente, o centro da gravadora. Ele meio que pegou o rap e fez algo que soava atraente para as rádios pop. O ex-guarda-costas do Puff, o Gene Dill, falou em entrevistas que o Amir Mohamed está bem de vida trabalhando com imóveis. E o Fahim Mohamed, é formado nisso, como eu disse. Realmente, o Fahim Mohamed fez bastante dinheiro. Em 2023, até saiu uma matéria num programa de notícias da CBS de San Diego sobre um pai dar de presente 40 acres de terra a seu filho de 13 anos. Esse pai é o Fahim Mohamed. Ah, e lembra do assistente pessoal do Michael Jackson? O Michael Amir, uma das pessoas mais próximas do MJ nos seus últimos dias, ele até foi depor no julgamento do Conrad Murray, ele e Fahim fundaram a Oasis, uma empresa de investimento multimilionária. O Fahim ele criou uma empresa também de segurança de celebridades, por isso ele passou a proteger o Diddy, mas como vocês viram, ele não fazia só a proteção do Diddy, ele tinha contato com a polícia. Será que esse contato vem desde a época de quando ele fazia a proteção do MJ? Na teoria, essa conexão entre ele, o Puff, e o MJ não é apenas coincidência, mas faz parte de uma trama orquestrada por um grupo que supostamente exerce um poder significativo dentro da indústria. De acordo com algumas teorias, eles são responsáveis por gerenciar as personalidades públicas e as crises privadas de seus membros, garantindo seus segredos. Algumas teorias da conspiração revelam que os mesmos mecanismos de proteção e gestão de crise empregados na sequência da morte do MJ também estavam em jogo na gestão de várias alegações e desafios legais enfrentadas pelo Diddy, o que levou, a especulação sobre existir um grupo secreto. Quando as casas do Diddy foram revistadas por agentes, eles levaram todas as fitas, mesmo as fitas que ele usava para chantagear celebridades. Ou esse grupo usava para Fidel para chantagear celebridades. Eles provavelmente recolheram tudo antes que o mundo soubesse qual conteúdo tinha dentro das fitas. No mais é isso, a teoria sobre o caso do Diddy ter conexão com a morte do MJ. Não que o Diddy matou o MJ, mas se ele é tão associado assim ao Fahim Mohamed, e o Fahim Mohamed realmente tem alguma coisa a ver com a morte do MJ, provavelmente o Puff Daddy
sabe toda a verdade. E é isso, tamo junto. Quem curtiu aí, deixa o like. Se quiser, me segue no Insta, @alencinaos, no Insta do canal. Vou pedir aquela meta de 5 mil pra ajudar. E é nóis, falou, eu fui.